Outro dia, passando aqui no Largo da Borges, eu vi um artista que me impressionou. Para mim, o melhor cover dos Beatles e de Oasis que eu já vi. Então, eu convidei-o para vir aqui, fui conhecer um pouco mais. É Andy Pugliese, ele é argentino, mas tem uma ligação muito forte com o Brasil e principalmente com o Reino Unido. Prazer em tê-lo no programa, Andy. Prazer, Mirão. Grande prazer. E aí, como você veio parar no Brasil? De ônibus, principalmente. E você veio com que intenção? Fazer carreira aqui? A Argentina estava muito ruim economicamente? A Argentina tem uma grande característica que é a resiliência, né? Ela sempre morre e renasce o tempo todo. E os argentinos temos muito isso também, né? No sangue. Mas eu vim aqui porque eu gosto da cultura de vocês, eu gosto muito do país, o pessoal aqui do sul, principalmente, bem roqueiro, que vem à minha cara, né? E acho que isso é o primeiro motivo que me trouxe para cá. E de onde vem essa paixão pelos Beatles e pelo Oasis, que é a minha banda favorita? Olha, eu acho que isso começou com os vinis que meu pai escutava, né? Ele tinha vários vinis, os Beatles, principalmente. E eu peguei desde aí, né? Primeiro os Beatles, depois outras bandas, tudo que é invasão britânica, né? Que tem a ver com o rock dos anos 60 na United Kingdom, né? E depois foi indo para bandas mais modernas, tipo Oasis, The Verve, The Smiths também, né? Que a gente tava falando sobre Morrissey. Richard Ashcroft. Richard Ashcroft, exatamente, sim, um grande mestre também. Stone Roses também, né? Essas bandas. E onde você se apresenta normalmente aqui em Gramado e região aí? Ah, por enquanto eu estou tocando sozinho, em Canela. Eu toco toda quinta-feira no Férreo, que é um restaurante muito legal, bem do lado do trem ali. E agora estou tocando também no Gato Preto, que é um bar de rock bem underground. Lá em Canela. E por enquanto Gramado não tô ouvindo muito Não entrou ultimamente. no circuito ainda, mas vai entrar depois da entrevista. Pois é, eu toquei bastante tempo no hard rock aí, com o cover dos Beatles, né? Eu conheço todo o pessoal lá, me dou tri bem, mas agora eu não tô frequentando no momento. Você já tocou em grandes palcos, inclusive, no palco onde tocou o Oasis. Conte-nos um pouco mais da história. Sim, mais precisamente foi o Liam Gallagher. Quando o Liam Gallagher apresentou o primeiro álbum dele ao vivo, né? Isso foi na cidade de Londres, né? E o local foi Brixton. E eu toquei com uma banda de música autoral, no mesmo palco que ele tocou. A gente não dividiu o palco mesmo, né? Não seria certo falar isso. Mas foi o mesmo lugar, né, que ele escolheu para apresentar o primeiro disco dele, né? E eu tive o privilégio, o grande prazer de tocar ali em 2019. Sim. Junto com um gênio, eu considero Liam Gallagher um gênio da música. Ah, sim, é uma figura importantíssima, quem sabe é uma das vozes mais importantes do Britpop, né? E você também tem músicas autorais. Tenho no Spotify, né? Pode fazer o comercial aqui, cara. Claro, sim, é só pesquisar Andy Pugliese no Spotify e tem todas as minhas músicas. Em espanhol, né, principalmente, que é a minha língua nativa, e português também. Eu estou agora compondo bastante português aí. Tem que se adaptar, né? Então, nós vamos encerrar o programa agora de uma maneira diferente, agradecendo a tua presença. Obrigado, eu que E agradeço. aqui nós vamos encerrar o programa hoje com Andy Pugliese tocando uma música autoral. A vida vai embora pra quem não.
adianta já que tudo vai mudar. Se eu não mudo agora, esqueço do que foi e o que virá para encarar o novo alguém. Gramado Notícias, oferecimento Sicredi, onde o dinheiro rende um mundo melhor.